O bruxismo é perigoso? Lourdes, muito obrigado pela sua pergunta. O bruxismo, que é o ato involuntário de apertar e ranger os dentes, quando não tratado, pode trazer várias consequências. Essa hiperfunção muscular de ficar tritando os dentes pode gerar dores de cabeça constantes, pode afetar a articulação temporomandibular, pode também gerar sensibilidade nos dentes, porque desgasta os dentes, pode até, em alguns casos mais severos, quebrar os dentes. Mas tudo isso é facilmente evitado quando você faz o tratamento adequado. Para você conhecer as formas de tratamento do bruxismo, o que causa, quais as formas de tratamento, eu te convido a visitar meu site, drpaulocoelho.com. Lá tem vários explicativos que vão lhe ajudar e vão lhe orientar nesse sentido. Então, um grande abraço e te vejo no site.